Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, vim trazer um vídeo de comprinhas pra loja, gente, ó, e vim aproveitar também e falar pra vocês o que que dá pra vender em armarinho, tá? Pra quem não sabe aí, pra quem é novo aqui no canal, né? Eu tenho loja de roupas e tenho loja de variedades também, né? Então, uma parte da loja fica as roupas, outra parte ficam as variedades, né? E vez ou outra chegam pessoas aqui perguntando o que que dá pra vender no armarinho, né? O que que dá pra vender de variedades, né? Coisinhas pra lá. Então, gente, quem me acompanha já sabe que a gente vende muitos tipos de variedades, mas eu separei algumas coisinhas aqui que eu comprei essa semana e eu vou estar mostrando pra vocês e falando o que que dá pra vender, né? Alguns itens, né? Dos muitos que eu vendo aqui, apenas algumas coisinhas, né? Que dá pra vender em armarinho, tá? Deixa eu começar aqui, gente, ó, por cadeado. Parece uma coisa besta, né? Simples, mas pelo menos aqui na loja eu sempre tô comprando, as pessoas já sabem. Então, assim que termina, ó, a cartelinha de cadeado, eu compro. Eu gosto de comprar assim na cartela porque o preço sai bem melhor, né? Então, essas comprinhas, gente, lembrando, foram feitas aqui na minha região mesmo, tá? E eu vou estar deixando o contato aí. Aliás, o contato não, porque eles não atendem o telefone lá. Eu já precisei ligar algumas vezes e eles não atendem, né? Vou deixar o endereço, porque é aqui mesmo no, na minha região. Então, como tem muitas pessoas que me seguem, que moram aqui na minha cidade, né? Então, eu vou deixar o endereço pra vocês, tá? Então, baralho, gente, ó, aquele 139, vende super bem, tá? Pelo menos aqui na minha região, né? Então, é bom tentar, bom ter de tudo um pouco, né? Pra quem tem armarinho. Esses batonzinhos aqui, ó, 24 horas, aqueles batonzinhos da vovó, né? Eles são recorde de vendas, né? Tô sempre trazendo. Eu gosto muito de trazer ele de Caruaru, que o preço é um pouquinho melhor, né? Aqui eu pego por R$16,50, lá em Caruaru eu ainda consigo pegar por R$15. Então, sempre que eu vou pra Caruaru, eu trago três, quatro cartelinhas dessas. Eu sempre mostro pra vocês, né? Nos diários de compras, né? Essas cartelinhas de compras aqui, gente, ó. Aliás, de cola. Nossa, que vende bastante, ó. Não deixo faltar aqui na loja. Comprei três. Então, ó. Deixa um lucro de 100%, né? Elas são ótimas de vender. Eu vendo a R$ 1, ó. Aqui vem 12, mas tem pessoas que vendem a 1,50, tem gente que vende a R$ 2. Isso vai muito de local para local, né? Então, cola rato, gente, ó. Isso aqui também a gente vende aqui. São itens de armarinhos que dá para vender em armarinho, tá? São coisinhas que dá para vender, né? Então, tá aqui. Lixa de unha. Essas lixas aqui também são bem baratinho, ó. Pacotinho vem 100, se eu não me engano, é 6,50. Então, dá pra vender a 25 centavos a unidade, 50, né? Enfim, cofrinho, gente. Isso aqui, muitas crianças vêm atrás de cofrinho constantemente, tá? Ó, eu sempre trago deles também. Esses aqui são de plástico. Então, ó. Mamadeiras. Eu vendo muitas coisinhas de bebês aqui, né? Então, mamadeiras sempre sai também. Uma coisa que eu mostro muito pra vocês são cabos, né, pessoal? Ó. Então, esses aqui são cabos de DVD. Sai com muita frequência, ó. Aqui, por exemplo, ó, tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Porém, agora que eu tô vendo, gente, ó, tem cabo de DVD e tem outro tipo de cabo também. Mas só é uma coisa que sai sempre, né? Então a gente sempre investe em vários tipos de cabo. Né? Aqui eu só tenho dois modelinhos, mas eu sempre trago outros tipos também, né? Fones de ouvido, gente, é uma coisa que em armarinho vende super bem também, ó. Vale super a pena investir. Aqui eu tenho 10 unidades, né? Tem esses cabos aqui também, ó, que são cabos de carregador. Deixa eu tirar um aqui. Aqui no pacotinho tem 10 unidades, ó. É uma coisinha que sai muito também, tá? Maquiagem eu mostro sempre pra vocês. Aqui eu só tenho dessas pequenininhas, ó. Mas eu vendo vários tipos de maquiagem, né? Isso aqui acho que é um dos itens que mais saem em armarinho, tá? Que mais vende. Ratoeiras também sai aqui, tá, gente? As pessoas também vêm atrás. Quando eu digo pra vocês que eu vendo de quase de tudo, é porque, ó, até isso aqui as pessoas vêm atrás, né? Então, tesouras, né? Sai com muita frequência também. Eu trouxe três dessa daqui. Trouxe duas dessa aqui com quatro unidades, ó. Mais duas dessa daqui e mais duas dessa daqui, ó. Então, trouxe bastante tesoura, né? Aí. Deixa eu mostrar mais pra vocês aqui, ó.
peneira, gente, ó. Eu, como vendo muitas coisinhas aqui de utilidades para o lar, né? Peneira também é uma coisa que as pessoas costumam vir muito atrás, né? Com muita frequência. Então, gente, isso aqui são apenas alguns itens, tá, gente? Mas eu tô sempre mostrando aqui nos vídeos, vocês que estão... Tem muita gente novata aí chegando aqui no canal e às vezes pergunta, né? As coisinhas de armarinho. Gente, são inúmeros itens, né? Eu tô só mostrando uma parte das coisinhas que eu vendo aqui. Mas eu tô sempre compartilhando com vocês as coisinhas que eu vendo, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem um like. Um beijão e até o próximo vídeo.